Hoje você vai entender por que você tem que comprar no Mercadão dos Óculos. Fábio tá aqui, vai explicar pra gente qual o diferencial do Mercadão, Fábio. Grandes marcas, os melhores preços e experimentação assistida, Luciana. Experimentação assistida, vamos falar um pouquinho sobre isso? Sim. Como que funciona? Experimentação assistida, o cliente ele vai poder escolher a sua armação, o seu óculos da melhor maneira possível, sem precisar ficar incomodado com o vendedor. Vamos demonstrar? Olha só, aqui estão todos os óculos à sua disposição. Por exemplo, eu quero este daqui. Eu chego pra cá, experimento, eu mesmo olho no espelho, ficou bom, né? Então vou levar esse. E tem muito mais, Luciana. Tem também a promoção do Dia das Mães. Olha que bacana! A sua mãe vai receber um presente super especial aqui no Mercadão dos Óculos. Faz uma surpresa para ela. Nós temos óculos e armações com preços únicos e as melhores marcas do mercado. Traz pro Mercadão. Vai surpreender a sua mãe. Vem pro Mercadão dos Óculos, que fica onde, Fábio? General Glicério, 3149, aqui no centro, no telefone 3222-6800. E tem mais uma loja para você. Então corre pro Mercadão dos Óculos, porque chique é pagar barato. Vem!